Bom dia! Orando na ansiedade. Ansiedade pode ser definida por um estado interior de pressa e controle permanente. Os ansiosos vivem inquietos, vivem de forma antecipada, nunca conseguem viver o presente, sempre depositam suas energias no daqui a pouco, no amanhã e no futuro. Eles se apavoram com circunstâncias ou notícias sobre as quais têm pouco ou nenhum controle. A palavra de Deus ensina sobre o perigo da ansiedade. Ela afirma em Provérbios 12, 25, que a ansiedade no coração do homem o abate. A palavra de Deus também propõe respostas e soluções práticas para lidar com a ansiedade. A mais poderosa delas é a oração. A Bíblia nos ordena em Filipenses 4, 6. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graças. 1 Pedro 5, 7 nos ensina: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Jerry Bridges afirmou: o grande antídoto para a ansiedade é ir a Deus em oração. Devemos orar sobre tudo. Nada é grande demais para ele segurar e nada é muito pequeno para escapar de sua atenção. Assim, busque a Deus em toda a sua ansiedade. Ore a Ele. Não permita que a ansiedade dirija ou domine a sua vida. Quando você sentir-se abatido pela ansiedade, ore. Ore pelo assunto, ore por você, ore pelos envolvidos, ore pelos problemas. Diante da ansiedade, ore, ore e ore. Oremos. Bendito Deus e glorioso Pai, obrigado porque podemos, nessa manhã, colocar toda a nossa ansiedade diante do Senhor através da oração. E é certo de que algumas pessoas estão abatidas, aflitas, angustiosas, deprimidas, por causa da ansiedade, dos problemas que chegaram. Elas estão inquietas, antecipam o amanhã, vivem o futuro, estão apavoradas. Nessa manhã, a tua palavra apresenta a resposta clara, a oração. Tudo que estiver dentro do coração, amargurando, tudo que estiver produzindo angústia e inquietação, seja colocado diante do Senhor, seja colocado esse problema diante do Senhor, essa circunstância ou essa pessoa, que hoje seja um dia para lançar qualquer ansiedade sobre o Senhor. Dá-nos graça de entender que a oração é deixar para o Senhor segurar aquilo que nós não estamos conseguindo, que a gente possa orar, entregar para o Senhor, orando, orando e orando. Essa é a minha oração no nome do Senhor Jesus. Amém. Tenha um bom dia.